E os que confiam no Senhor revigoram suas forças, suas forças se renovam, posso até cair ou vacilar, mas consigo levantar, pois recebo dele asas. E como águia me preparo pra voar. Eu posso ir muito além de onde estou. Vou nas asas do Senhor, o seu amor é o que me conduz. Posso voar e subir sem me cansar. E para frente sem me fatigar Vou com asas como águia, pois confio no Senhor. Sei que os que confiam no Senhor Revigoram suas forças, suas forças se renovam. Posso até cair ou vacilar, mas consigo levantar, pois recebo dele asas e como águia me preparo pra voar. Eu posso ir muito além de onde estou. Vou nas asas do Senhor. O seu amor é o que me conduz. Posso voar e subir sem me cansar e para frente sem me fatigar. Vou com as asas. Como águia, pois confio no Senhor, eu posso ir muito além de onde estou. Vou nas asas do Senhor, o seu amor é o que me conduz. Posso voar Isso sem me cansar e pra frente sem me fatigar vou com asas como Muito bem, com muita alegria, nós estamos entrando na sua casa com mais um programa inédito, Coisas da Vida. Um programa direto do coração de Deus para o seu coração. E, claro, como sempre, esse lugar quer ser um espaço onde nós podemos meditar sobre a vida, conversar sobre aquilo que Deus tem como resposta para as nossas dúvidas e soluções para os nossos problemas. Juntos, nós podemos encontrar caminhos para a gente poder trilhar e poder continuar essa difícil arte que é a arte de viver. Hoje, mais especificamente, eu gostaria de citar um pequeno versículo que está no Evangelho de João, quando mostra que as autoridades que tinham inveja de Cristo, isto é, que não queriam que Jesus continuasse a sua missão, mostra que elas literalmente pegaram em pedras para jogá-las, para arremessá-las em Cristo Jesus. Né? Naquele tempo era um procedimento infelizmente comum, porém nunca normal. É. Aqui a gente já aprende uma coisa interessante. Né? Tem coisas que são comuns, mas que nunca vão ser normais. Por exemplo, famílias que se desintegram pelo divórcio hoje é comum, mas nunca vai ser normal. O mundo confunde muito aquilo que é normal com aquilo que é comum, aquilo que é natural com aquilo que realmente é antinatural. Né? E, e interessante, porque isso há dois mil anos atrás era um procedimento comum, você matar uma pessoa pedrada, sobretudo quando você não concordava com ela, que já era a intolerância religiosa. E que nós estamos vivendo de uma forma. Muito gigantesca mesmo no, no Oriente, não é? com Estado Islâmico, como nós temos visto nas reportagens, não é, é gente que novamente é apedrejada porque foi pega traindo o marido, em pleno 2015. Pessoas que são decapitadas porque pensam e creem diferente. E aí, eu fico pensando, esses dias mesmo, ouvindo o padre Fábio de Mello falar, a gente fala assim, nossa, o conflito no Oriente Médio, uh, o conflito em Belém, na faixa de Gaza, são pessoas que vivem em pé de guerra, a intolerância religiosa. Mas, de repente, pode acontecer de que no nosso bairro, na nossa cidade e, quiçá, na nossa própria família, também haja intolerância, sim, não só intolerância religiosa, mas quando eu quero muitas vezes obrigar o outro a ter o mesmo pensamento que eu, ou começo a excluir as pessoas que não pensam como eu, que de repente não tem o mesmo comportamento que eu tenho, que não acredita no mesmo livro que eu, complicado? As pessoas também hoje têm uma espécie de apartheid pós-moderno contemporâneo, onde as pessoas muitas vezes vão se isolando por grupos. Isso é um perigo muito grande. É fácil analisar os conflitos que acontecem lá fora e, e, e nos esquecermos de administrar os conflitos que acontecem aqui dentro, sobretudo dentro de casa, entre pai e filho, não é? entre a mãe e muitas vezes a nora, a sogra, o genro, enfim. Como é que nós lidamos com os conflitos quando as pessoas são diferentes de nós? Desde a opção sexual, a, a religião, ao estilo musical, ao estilo de se vestir. Nós ainda somos uma sociedade tremendamente preconceituosa. E eu gosto daquele pensamento que diz assim, né? O preconceito nada mais é do que filho de olhares apressados. Olha que interessante esse raciocínio, né? O conceito, ou melhor, o preconceito, nada mais é do que filho de olhares apressados. Basta você olhar apressadamente sobre uma pessoa. Para você já rotulá-la, né? Esse é mulherengo, esse, esse não é trabalhador, esse aqui é mentiroso. Cuidado com os olhares apressados, porque eles fazem com que a gente perca o que de mais belo as pessoas têm. E esses dias eu li um texto, eu gosto de repartir com vocês as coisas que a gente aprende, e dizia assim que as pessoas se parecem muito com o mar. Olha que interessante. Porque o mar, quando visto de longe, geralmente é azul. Quando visto um pouquinho mais de perto, quem sabe da, da janela de um, do, de um apartamento, é verde. Quando visto a poucos passos, é cinza. Mas quando você entra nele, é transparente. As pessoas se parecem com o mar. Vistas de longe assumem uma, uma perspectiva, vistas mais ou menos atingem outra, mas você só pode re reconhecer de verdade uma pessoa se você mergulha nela. Por isso, tinha um poeta que falava assim: é, Eu sou como o mar, não me venha com essa de só querer molhar os pés. Sabe aquelas pessoas que vão para a praia, mas elas só molham os pés? Ai, a água está fria. Tem gente que é assim na nossa vida: é gente que não quer nos conhecer, que nem nos conheceu direito, já nos rotulou e não querem mergulhar em nós. Pessoas são como o mar, não me venha com essa de só querer molhar os seus pés. É tudo ou nada. E aí, é interessante a gente observar como é que Jesus lidava com a intolerância, como é que ele lidava com as pedradas que arremessavam nele. O texto evangélico, o texto de João, diz no final da perícope, isso é, do trecho, que Jesus simplesmente passou pelo meio deles e tem uma frasezinha assim que diz tudo: e continuou o seu caminho. É preciso continuar o caminho, não obstante as pedradas que fazem parte da nossa história, as pedradas da humilhação, as pedradas da incompreensão, as pedradas da intolerância, seja ela religiosa ou filosófica, a, as pedradas muitas vezes da, da incompreensão mesmo, né? da rejeição. Ou nós continuamos nosso caminho, ou nós passamos a vida trancafiados num quarto, nos fazendo de vítimas e não vivendo os nossos sonhos, o que não resolve os problemas. Isso me faz lembrar esse comportamento de Cristo com as pedradas, continuando o seu caminho? Me lembra um famoso sítio que tem no estado de São Paulo, chamar de Sítio da Aroeira. É um sítio antigo, é, e a casa, o rancho, bonito, está construído em formato colonial. E, e é interessante, porque quando você olha aquela obra bonita, parece uma fortaleza, do lado dela tem uma espécie de uma legenda. E diz assim: Atenção, esta casa foi construída com as pedras rejeitadas da rua Augusta, da, da antiga cidade de São Paulo, quer dizer, da cidade antiga. E eu fiquei pensando, né, quando ouvi isso pela primeira vez, olha que coisa interessante: com pedras que foram arremessadas. Com pedras que foram rejeitadas. Alguém teve a brilhante ideia de, de graça, não é? Pegá-las e fazer uma belíssima casa de campo. Isso nos faz pensar: o que é que você faz com as pedradas que a vida te dá e com as pedradas que as pessoas lançam em você? Que tal fazer uma belíssima casa de campo? Que tal construir, um, de repente, um abrigo, um refúgio onde você possa viver? Ao invés de ficar dizendo ninguém me ama ninguém me quer ninguém me entende isso me lembra um outro episódio muito interessante né disse que tinha um cavalo muito querido pelo seu proprietário mas um dia aconteceu que o cavalo escapou e ele não percebeu que havia um abismo um buraco mesmo e caiu naquele buraco e como o cavalo era pesado e a turma daquela época não tinha é, nem munk nem nada nem guindaste para levantar o que aconteceu? Ninguém conseguia levantar o cavalo. E foi até o entardecer tentando inventar um jeito de salvar o cavalo, de, te, de tirar o cavalo do buraco, e ninguém conseguia. E aí anoiteceu, as pessoas foram dormir, e o cavalo ficou gemendo e relinchando a noite toda. E a vizinhada ficou, ficou brava, a vizinhança, né? E foi reclamar, dizendo que tinha que sacrificar o cavalo, que já não tinha mais o que fazer. Bem, resumindo a ópera, no dia seguinte, pressionado, com muita tristeza, o dono do cavalo foi com mais cinco e falou: olha, não tem o que fazer, nós vamos ter que sacrificar. E tiveram a fatídica ideia, horrorosa ideia, né? De uh, jogar pedrisco e terra naquele buraco para enterrar o cavalo, quer dizer, para matá-lo vivo, né? E lá pelas tantas, depois de muitas pás de pedrada, de pedrisco e de terra, de lixo de entulho, não é? quando o cavalo já devia quem sabe ter morrido. Qual não foi a surpresa deles quando eles perceberam a tática de sobrevivência do cavalo? Jogavam terra no cavalo e pedrisco, o cavalo sacudia, a terra ia para baixo, ele pisava e subia. Jogavam terra no cavalo, ele sacudia, pisava a terra ia para baixo e ele subia. Jogavam pedrada nele, ele sacudia, a pedra ia para baixo, ele pisava e subia. E assim, o cavalo conseguiu sair do buraco. Fazendo das pedras que jogaram nele degraus para subir. Pois é, você sabe que esses dias eu li um texto no Instagram que dizia assim, né? Por mais que você esteja no buraco, sorria, porque ainda não te jogaram a terra em cima. Dizendo que se jogarem terra em cima é a palavra final. Mas nesse caso não. Se jogarem terra em cima é até bom. Você pode fazer a terra em cima de aterro, de terraplenagem, e superar o buraco, e subir. Quando nós temos Deus no nosso coração e uma religião saudável, né, nós conseguimos fazer isso. Não, não, não quer dizer que é com, com muita facilidade, não. Com dificuldade. Mas nós conseguimos fazer das pedras e pedradas que jogam em nós, alicerce para que nós possamos subir. Mesmo que joguem terra em cima de nós, é possível continuar o caminho. Mas para isso, você precisa ser uma pessoa muito convicta, você precisa saber, não é? ter consciência, de que você está agindo corretamente, de que o sonho que você quer alcançar, você não vai precisar humilhar ninguém para chegar até ele, você não vai precisar é, é, passar por cima das pessoas. Se for um sonho lícito, um ideal lícito, um ideal, um, um ideal justo, vale a pena lutar por ele. Mas, para isso, se você quiser chegar a grandes alturas, você vai ter que parar de se preocupar tanto com o ibope das outras pessoas ao seu respeito. A gente percebe muito por aí que as coisas que, que, que mexem com as pessoas é assim, nossa, não gostam de mim, nossa, estão falando de mim, né? Quando alguém quer nos desestabilizar, a pessoa já chega para nós com aquele tipo de frase, né? Você viu que estão falando de você aí? Você soube da última que está rodando a seu respeito? Por que será que as pessoas que não pagam nossas contas, né? Por que será que as pessoas que não nos amam exercem tanto domínio e tanta influência sobre nós, minha gente? Não é de se pensar. É. E esses dias eu, eu pensava, através, claro, das críticas que a gente recebe, natural, por estarmos vivos já somos criticados, mas eu pensava assim: por que, é que a opinião de quem não me ama tem tanta importância para mim? Sabe? O que te importa de verdade é a opinião das pessoas que te amam. Porque quem não te ama, né? Quem não te ama quer te ver na lama. Então, prestar atenção na opinião das pessoas que realmente estão interessadas no seu desenvolvimento, no seu crescimento, no desenvolvimento das suas potencialidades, isso é, no seu potencial. Agora, você já não se dá bem com a pessoa, tem que orar por ela, né? A pessoa já não se dá bem com você. Por que, que a opinião dela, a seu respeito, mexe tanto com você? Será que nesse caso o problema não é você? Não é? É uma pergunta a se fazer hoje. Se aquilo que a pessoa pensa de mim mexe tanto comigo e nem a ver com a minha vida ela tem, pelo contrário, ela não soma, ela some. Se dias eu vi num um grafite por aí na cidade, a molecada colocou assim, fez o desenho, não é pichação, grafite, né? Pichação é crime, é errado. Mas um grafite em lugar permitido, a, a molecada botou assim: ou soma ou some. Um trocadilho interessante, né? Tem gente que soma, <laughs> mas tem gente que some, né? Tem gente que quando você mais precisa some, mas tem gente que quando você precisa soma. Com você faz dois, faz quatro, faz seis, faz dez. Bem aventuradas as pessoas que sabem somar, não aquelas que sabem sumir. Mas por que que você dá tanta importância à opinião das pessoas que somem na sua vida e não das pessoas que somam na sua vida? Será que não tem alguma coisa errada com você que precisa ser revista, né? Então, por isso que hoje eu pensei num, num, numa historieta interessante que ajuda a gente a entender que as pessoas sempre vão estar discordando da gente e não vão estar felizes com as nossas resoluções. Então, disse que tinha um velhinho, um burro e um menino. Então isso imagina a cena, né? Um velhinho, um burro e um menino. Eles moravam junto na roça. E os dois decidiram fazer compras na cidade pro rancho, né? Aí o velhinho, como já estava judiado pela vida, cansado, o velhinho foi em cima do burro. E o menino foi puxando o burro, né, pela, pela ali pelo rei, né? E aí passando, saindo do vilarejo, ainda longe da cidade, um grupo de pessoas olhou e falou assim: "Ai, mas que velho mais folgado. Não deve nunca ter ouvido falar do estatuto da criança e do adolescente". Onde se viu? É? Né? Ele montado em cima do burro, uma criança coitada puxando. Onde esse mundo vai parar? Onde nossos menores não são amados? Será que ele não ouviu que as pessoas devem ser amadas na primeira infância, de zero a sete anos? E todo aquele discurso bonito que as pessoas têm quando não sabem o que acontece com a gente e estão nos rotulando. Né? Bem, o velhinho ouviu ficou muito chateado. E o menino ficou envergonhado. E acho que até o burro. Então, aí o velhinho pegou e resolveu descer e botou o menino em cima. Agora é o do povo, não reclama, né? E aí, chegando no vilarejo, é, já bem perto da, da cidade, aí um grupo falou assim: Mas nossa, mas que, como essa criançada não respeita mais os mais velhos, né? Que menino folgado! Impressionante! Ao invés de deixar o idoso montado, que já está cansado pela vida, não, que menino! Menino adolescente! Onde já se viu? Será que ele não viu falar do estatuto de idoso? Onde já se viu? Onde é que essa juventude vai parar que não respeita os mais velhos? Bem, o menino ficou muito chateado, né? E o velhinho também ficou vermelho, porque eles estavam preocupados em querer agradar as pessoas. Então, os dois decidiram descer. E aí, então, os dois resolveram puxar o burro. Agora sim, não vai nem o menino, nem o velhinho. Vamos puxar o burro. E aí, chegando na loja, no mercado já. Um grupo de pessoas olhou e falou assim, mas que dois tontos, né? Afinal de contas, para que é que um burro foi criado? Para carregar as pessoas. E esses dois tontos puxando o burro. Eita, nós. Oi, é para vocês irem em cima, não embaixo do burro. Afinal de contas, para que é que um burro foi feito? Olha, já morrendo de desgosto, os dois deram a última atacada. Vamos continuar nosso destino, mas agora vamos fazer assim então. Vamos dois em cima. Agora quero ver alguém reclamar. Vá o menino e o velho. Pois é, apareceu a Sociedade Protetora dos Animais. E elas disseram: que coisa, um burro velho, cansado, carregando dois sem vergonha, que não sabem respeitar a criação, que não sabem respeitar os animais. Onde é que esse mundo vai parar? Né? Pois é, é uma história inteligente, engraçada, cômica e até um pouco trágica, que manifesta que as pessoas sempre estarão tendo uma opinião geralmente divergente ao nosso respeito. E se nós começarmos a prestar a atenção e dar ibope para a opinião de quem não nos ama, muito provavelmente nós vamos para o buraco, para o abismo. Cairemos todos no mesmo buraco. Hoje, quando eu preparava o programa, eu ficava pensando, né? Se você quer ser feliz e ir longe, comece a ignorar a opinião dos outros ao seu lado, principalmente dos que não têm comprometimento e compromisso com você. A menos que você queira que todos à sua volta sejam felizes. Menos você. <laughs> né? Desculpe a sinceridade, mas é para seu bem. Então, se você realmente quer ser uma pessoa realizada, então você começa a ignorar a opinião de quem não te ama, né? que quer te ver na lama, de quem não tem compromisso com você. A menos que você queira que todos a sua volta sejam muito felizes, inclusive sua irmã, seu irmão, seu papai, e sua mamãe. Menos você. Esses dias eh, eu li, estava um, lendo um texto em inglês que eu achei muito muito inteligente, né? E, e, e no final do texto dizia assim: Eu ainda vou construir um império com as pedras que um dia você jogou em mim. Olha que bonito, né? Eu ainda vou construir um império com as pedras que um dia você jogou em mim. De repente hoje eu estou encontrando aí você do outro lado da tela. Uh, com alguém que te desprezou, talvez com um namorado que não só terminou o relacionamento com você sem nenhuma explicação, mas ainda te comparou com a outra, dizendo que a outra é muito melhor, que te humilhou, que todas as coisas bonitas que vocês viveram jogou na tua cara que não valeram a pena, é, talvez você tenha um patrão que tenha te esculachado antes de mandar você embora. Eu não sei, eu só sei que se você é gente, não é? é ser humano. Do outro lado você levou sim pedrada, como eu também levei. Mas saiba, se você permanecer com Cristo do seu lado, com Deus, você vai conseguir construir um império com as pedras que um dia te jogaram. Olhe para essas pessoas não desejando que o mal deseje para elas apenas a justiça de Deus, a misericórdia de Deus. E a olhar para elas sem nada dizer, mas dizendo com o olhar, olhe bem, encara bem, e por dentro diga assim, relaxa, eu ainda vou construir um império com as pedras que um dia você jogou em mim. Esse é o segredo da felicidade o segredo para ir muito longe. Se você quer ir longe, aprenda a fazer isso. Não se faça de vítima. E olha, os pedriscos, as pedras, os entulhos que jogarem em você ainda vão servir de esteio e terraplanagem para que você possa subir e continuar seu caminho reto e atingir os sonhos e objetivos que Deus delineou, isto é, traçou para a sua vida. Vale a pena relembrar, né? Se você quer ser feliz e ir longe, vale a pena gravar. Tem que ser repetido muitas vezes. Se você quer ser feliz e ir muito longe, ignore, ignore a opinião das pessoas que não têm comprometimento, isto é, compromisso com você. A menos que você queira que todos à sua volta sejam felizes. Menos você. Esse foi mais um programa, Coisas da Vida, é uma alegria chegar até a sua casa. Você pode interagir com a gente, deixar comentários, estamos disponíveis, não é? Pode também nos encontrar por aí pelas ruas de Sorocaba e Votorantim, manifestar seu carinho, como muitas vezes eu tenho visto vocês por aí. E que esse programa seja uma oportunidade para ser uma luz, uma estrada na sua vida, que te ajude. Tanto a você quanto a mim, a bem administrarmos os nossos conflitos nessa arte tão difícil, mas tão que vale a pena, tão gostosa que é a arte de viver. Obrigado pelo carinho da sua audiência. Até o próximo programa, se Deus quiser.